Ganhávamos. Anões malucos! Anões malucos? Anões malucos é o nome do filme. Fala! Anões malucos. Os nomes em português são melhores. É tipo as copiadas. Faz lembrar um GTA. Tipo ao Coblos, é. Ah, tá, má. Massa, massa, já. Sou podre neste. O truque nesta de casa é, pá. Vai trazer, né? Oi, agora. Ah, man, caí no último com a de sabada. Foda-se, pá. Estava ali com chance de ganhar, se bem que estava um bocadinho atrás, mas foda-se. Fiquei em terceiro. Vai. Segundo, minha segunda melhor classificação. Vai, tubaralho, estamos contigo. Ok. Não te safas ao tubaralho, tá? Olha um Sonic só em cima. Ei, está aqui um gajo do Smim bacana, da Camp 9. Pois vamos lá. Da Camp 9, é um outro polar, eu também tenho esse a seguir. Ué, da bacana. Na altura toda a gente tinha. É. Que foi de uma season? Não, era, estava na loja. Há boas cenas na loja que tipo, são tão bacanas. Nós temos uma panóplia de fatos, eu e o Paulinho diz isso. Só vem tu. Pois. É. Tens mais poder de compra. Qual é que tu estás agora? Ah, é uma manga. Não curto muito este. Sim, eu estava só, só para ganhar. Já era o Among Us quando ganhámos os squads, não já? Ainda não publiquei os squads, pois é. Queres ganhar um com todos os fatos? Não, tipo, normalmente só mudo de fato quando já ganhei um com ele. Ah, ok. Gira, ganha! Eu curto bem do Verde Vigo, por acaso, é das minhas preferidas desta fase. É, round 2? Round 2 ou 1, pode calhar nas duas. Doir. Tu quase nunca ganhaste. É preciso normalmente ir pelo meio, eu não tenho jeito de ir pelo meio. Gotta learn how to. Estava a fazer dança, não tinha jeito nenhum. É tipo, clicares no quadrado um bocadinho antes daquilo de. Eu percebo que é preciso fazer isso, mas não percebo bem o timing e o lixo. Isso. Ah, eu não me empurro para a frente. Porque na cena do meio. Na cena mais lá à frente, é. É um bocadinho antes do embate, tens de clicar no quadrado. Também estou a levar o bueco com o pau. Aí à frente, João. Pois estou. Como é que é? Quando isto. Um bocadinho antes, clicas no quadrado. Agora, quadrado. Ah! Eu passei. Caralho. Eu passei e não cliquei, por acaso. Vai-te lá que ainda vou ficar em segundo. Bem, quarto. Não vou passar. Passas. Não passa, não. Já estás aqui à frente ou não? Não vou passar, não. Vai para o lado. Não, é, vai para o lado. Isso aí grava. Forget about it. Ah, believe. Não. Ah, vai. Agora isso aí gravou. Falta. Fuck. Ainda dá, acredita? Não. Ai! Já foste. Já foste. Rando Martim. Rando Martim.
Ah, onde tu estavas a dizer que passaste sem clicar no quadrado era no anterior. Era igual a este? Não, é que este é muito mais rápido, é das que eu estava a falar. O anterior é fácil. Snow. Snow. Como é que se chama, Lopes? Sufoco gelado. Snow is great. Sufoco gelado. Snow. Snow. Ups. Vou atrasar. Puxa, pá! Ui, eu me cansada. Olha, pô, meio. Não, não sou, vá lá. Vixe! Vem primeiro, calma. Olha, temos aqui um chat. Dois chats. Ui! Não! Foda-se, pá, temos com as áreas na bola. Vem para o meio. Era que isto é uma boa volta também. Au! Força! Força! Outro lado então. Olha, pá! Muito equilibrado, não gosto. Yep. Fuck me! Pô, estão todos aqui também. Vai! Ah! Vai, empurra no mesmo. Vamos dando a volta feliz. Qualified. Foda-se, este ainda linda. Houve uma altura no início que nós passámos sempre este. Yeah. E coisa, ainda passámos, temos uma grande taxa de passamos. Passagens. Passamos. Taxa de passamos tem no último vídeo. Chegaste a ver o fim? Não. Vai puta. Freezy peak. Freezy, freezy peak. Lá para ver como é que nós fazemos este. Este é um dos mais difíceis. Ainda não sabes bem como é que já passei esse. Ah, já? Ah, já. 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 Passou a minha frente. Ah, foi aquele em que foste atrás do Paulinho. Aqui é o Paulinho. Não, tomate, não, pá. Não. Foda-se, pá! Bola! Eu tô um boi pessoa. Foda-se, mano. Que isso, cara? Eu da bola. Ai mãe! Não sei se viste os blocos. Porra, pá! Saltas sempre entre as cenas verdes? Não, não salto! Eu costumo ir logo por ali. Não! Estou vivo! Eu costumo ir logo por ali. Estou por aqui. Sim, eu costumo ir por aqui, mas estava muita gente, portanto até por ali. Eu fui para trás. Eu não sei, depende da gente que está lá em cima. Aí eu passo. Eu não. Passa, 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 Passa,
finais. Sabe o que é que já não vejo a boa? É o roll. Não. João Lopes, eu não conheço isso. Não tem muito que se liga. Estou a sentir a 49ª. Não sei mesmo. O que achas, Lopes? Stop putting pressure on me, bitch. Acho que sim. Olha o gajo, olha o gajo, olha para o próprio. Showboat. Ui! Ai ai, fodiu o preto. Do racismo. Ai ai. Não, Chico. Do maior. O outro gajo vai ficar saindo aqui um bocado de xixi. Já, vai ganhar. Ah, não, o gajo ainda tem. Meu! Já tá. Let's go! Quem é que se sentiu o 49ª? Os quais acho que já não passam de backstage? Marcel. Marcel. Mudou-me lá desse Among Us. É. Chiquinho, se focus também.